recebam com muitos aplausos este humorista que vos fala, com vocês, Oswaldo Barros! Cara, você tem um olhar 43. Então, seu nome? Brian. Brian, que nome chique, Brian, né? O diretor comercial da Vibra com vocês, Bruno Campana! Por fim, é o seguinte, a gente vai fazer um sorteio aqui de dois celulares, J7, Samsung J7 agora. Vamos lá. Pra ficar imparcial, não parecer que é marmelada, né? Vamos ver, tirar o celular aqui. Fala qual é o número, hein? Vocês estão com o número aí. Fala qual que é o número. 830. 830, dou-lhe uma, aê! O seu nome? Bruno do quê? Da Gil Imóveis? Muitos aplausos para o Bruno! Tá conseguindo o celular? Então, vamos lá. 336 tá aí. 336, dou-lhe uma. Não tá aí, vamos ter que chamar outro. Esse é o stand que tá maravilhoso, hein? E aí, garoto? Vamos ganhar mais um celular. Como é seu nome? Lennon. Ah, muito barulho pro Lennon. Muito barulho, gente, pro Lennon. Eu quero que você assistir, Lennon. Tá, todos. Nossa, só tem você de santista aqui. Obrigado por essa energia, vibração. Vai ser muito bom esse produto.